dizer que ele fez boxe na Marinha. Se quisesse, podia até ser o xerife do pavilhão, hein? Tem aí um sujeito meio estranho, dizendo-se bispo e amigo do senhor. Essa história de aura, Rosângela, é como uma senha. Ele só deixa se aproximar quem confirma que vê. Esse sujeito tá pensando o quê? Tá pensando que agora vai decidir o que vai, o que não vai fazer por aqui? Prometo que nunca vou mexer com você. Compromisso de honra. As vozes. Elas aqui dizem. Jesus filho, faça isso, faça aquilo. Você costurou, foi? Você tá com uma agulha aqui, ô seu filho da puta? Dá essa agulha aqui, deixa ele fazer isso. De onde você é? Só de lugar nenhum. Um dia eu simplesmente apareci. Seu bispo? Isso tudo é muito bonito mesmo. O senhor escreveu direitinho meu nome, não foi? Tá ficando bonito, viu, seu bispo? Tá ficando bonito. Nós vamos viver Romeu e Julieta. O senhor sabe como termina a história de Romeu e Julieta? Nós só uma representação. Nunca foi ao teatro, não? Ô, bispo, você é um artista. Você poderia expor em qualquer museu do mundo. Tá, e aí o senhor vai se transformar em Jesus Cristo, é isso? Como é que é isso? Eu não vou me transformar, não. Você tá falando com ele. No castelo. Só não vê? Hello, Valerie here with the latest movie news. We recently reported that Christoph Waltz had joined the Bond 24 cast. Now the question remains to answer on which character he will play. Eon Productions is set to announce that the actor is playing Franz Oberhauser, son of the late Hans Oberhauser, a ski instructor who was a feather figure to 007. However, new rumors have the actor playing the Bond nemesis Ernst Stavro Blofeld. So, which character will it be? We will have to wait and see. Bond 24 comes to theaters November 6th, 2015. Download our Film Is Now app, available for both Android and iOS.